SIC, Nicole Barbosa, agora em março termina o seu mandato, é isso mesmo? Isso, Eliomar, agora saímos na segunda quinzena de março, né, com o sentimento do dever cumprido e passando agora o bastão para o empresário José Dias, uma pessoa extremamente competente, muito ativo, também foi presidente do Sindicato da Indústria Química e com certeza ele fará um excelente trabalho à frente do SIC. Qual foi o destaque na sua gestão? Eliomar, o grande destaque realmente foi o Integra Brasil, né? Esse grande projeto para a gente superar as desigualdades regionais no nosso Nordeste, no nosso Estado e assim poder crescer o nosso país. Do flanco empresarial para o flanco político agora, não é isso mesmo? Isso mesmo. Presidente do PSB de Fortaleza, com relação à política, como é que está essa questão de avaliação de composições políticas? Nós estamos estudando, estamos trabalhando, né, para dar o melhor resultado para o Eduardo Campos. Né? Afinal de contas, tudo isso começou para que o Eduardo Campos tenha o melhor resultado aqui no estado do Ceará. Vai ter palanque no Ceará? Certamente terá.